No cântico sagrado do Salmo 37, os versos ressoam como murmúrios celestiais, entrelaçando-se com as fibras mais íntimas da alma, como promessas acariciantes do Altíssimo. Em uma dança divina de palavras, a poesia bíblica nos envolve em um abraço celestial, exortando-nos a encontrar deleite nos recônditos da nossa ligação com o Senhor. Agrada-te do Senhor, e Ele satisfará os desejos do teu coração. Estas palavras reverberam como uma melodia celestial, ecoando através dos séculos para tocar os corações que anseiam por respostas divinas. Nesse convite sagrado, somos instados não apenas a buscar o Senhor, mas a encontrar contentamento na Sua presença, como quem encontra a própria essência da vida. É como se a promessa divina fosse uma brisa suave, acariciando a face daqueles que se deleitam no caminho da fé. No poema etéreo do Salmo 37, cada verso é uma pérola incrustada na coroa da confiança. Ao buscar o Senhor com alegria genuína, somos convidados a depositar nossos desejos mais profundos aos pés do Altíssimo, confiando que Ele, em sua misericórdia, tecerá os fios da providência para satisfazer os anelos do nosso coração. É um convite para um relacionamento que transcende o ritual, mergulhando nas águas da devoção sincera. Nesse cântico de confiança, a poesia divina nos recorda que o Senhor não apenas atende nossas necessidades, mas sonda os anseios secretos que habitam em nossa alma. Ao nos deleitarmos nele, encontramos um oásis de paz, onde a fonte da esperança jorra incessantemente. Este versículo é como um farol, iluminando os cantos mais escuros da nossa jornada, guiando-nos para um lugar onde os desejos do coração são atendidos pela mão amorosa do Criador. Numa linguagem que transcende o terreno e flutua nas asas da espiritualidade, este salmo nos convida a abandonar as ansiedades mundanas e abraçar a serenidade que nasce do relacionamento com o divino. Cada palavra é entrelaçada com a promessa de que, ao confiarmos nossos desejos ao Senhor, eles não são apenas notados, mas moldados com a argila do seu amor infinito. Ao nos inclinarmos para o Senhor com alegria em nossos corações, o Salmo nos conduz a um diálogo silencioso, onde a confiança se torna a linguagem e a fé, a melodia. É como se o próprio céu se inclinasse para ouvir nossos suspiros mais profundos, respondendo com a promessa de que a busca sincera pela presença divina é a chave que desbloqueia os tesouros do coração. Portanto, que este salmo ecoe em nossos dias, tocando as cordas sensíveis da nossa fé, incitando-nos a encontrar alegria na proximidade do Senhor e a confiar que Ele, em sua infinita graça, dará vida aos desejos mais secretos que habitam em nossos corações. Que a poesia celestial do Salmo 37 seja um eco eterno em nossas almas, recordando-nos de que, ao agradarmos ao Senhor, encontramos não apenas contentamento passageiro, mas a plenitude que transcende o efêmero, mergulhando-nos na eternidade do seu amor. 2. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, e o mais ele fará. Na poesia imortal do Salmo 37, um verso resplandece como uma estrela guia na noite da existência. Essas palavras, como pétalas caídas de um jardim celeste, acariciam a alma com a promessa de que, ao entregar os caminhos da vida nas mãos do Divino, experimentaremos uma dança sagrada de providência e sabedoria. O salmista, como um poeta do etéreo, instiga-nos a soltar as rédeas da jornada e confiar que, ao colocarmos nossos passos nas mãos do Senhor, Ele orquestrará uma sinfonia divina, tecendo fios invisíveis de propósito e graça. É como se o universo, ao ouvir essa entrega sincera, respondesse com a promessa de que o Criador, em sua infinita sapiência, desenha mapas estelares para nossos caminhos terrenos. Entregar o caminho ao Senhor é mais do que uma mera renúncia de controle, é um convite para uma parceria cósmica. É como entregar uma partitura em branco ao Maestro do Universo, confiando que, sob sua batuta celestial, cada nota será uma harmonia de bênçãos e superações. Essa entrega, tingida com a tinta da confiança, transforma a jornada terrena em um poema onde a divina intervenção se entrelaça com nossas pegadas. O convite do salmista ressoa como uma canção suave nas brisas da eternidade, ecoando nas câmaras secretas da alma. Ao confiarmos nossos caminhos ao Senhor, somos chamados a soltar os pesos da incerteza e dançar na luz da confiança, sabendo que, sob a guarda do Altíssimo, nossos passos são guiados por mãos que moldaram galáxias e ainda assim se inclinam para traçar os detalhes do nosso percurso. Essa entrega transcende o tempo, pois é um ato que se desenrola na eternidade. É como se, ao entregar os fragmentos do nosso destino nas mãos divinas, estivéssemos costurando o tecido da eternidade em cada escolha, em cada passo. O Senhor,
como um habilidoso artífice, esculpe a argila do nosso caminho com amor e cuidado, transformando as pedras da adversidade em degraus que nos elevam para mais perto da sua presença. Nesse convite à confiança, somos convidados a olhar para além do véu da incerteza e contemplar o horizonte iluminado pela certeza da guia divina. Cada passo, ao ser confiado ao Senhor, torna-se uma semente lançada na terra fértil da providência, prometendo colheitas de amor, compreensão e redenção. É como se, ao entregar nossos caminhos, estivéssemos plantando jardins de esperança nos terrenos da divina vontade. Portanto, que essas palavras ecoem em nossos corações como uma canção que acalma as tormentas da indecisão. Que a entrega dos caminhos ao Senhor seja um ato de amor, uma troca de fardos por asas, pois confiar nele é permitir que nossos dias se transformem em capítulos de uma epopeia celestial, onde a mão divina guia cada página da nossa jornada terrena. 3. Fará sobressair a tua justiça como a luz e o teu direito, como o sol ao meio-dia. Nos versos divinos do Salmo 37, surge uma promessa luminosa como o próprio sol ao meio-dia, e essas palavras, como raios dourados, penetram as sombras da incerteza, revelando a promessa de que o Senhor, em sua majestade, erguerá a bandeira da justiça para aqueles que depositam confiança em suas mãos amorosas. Nessa pintura celestial, a justiça é retratada como uma luz resplandecente, uma aurora divina que rompe as trevas da injustiça. É como se, ao confiarmos nossos destinos ao Altíssimo, ele se tornasse o pintor divino, colorindo os horizontes de nossas vidas com a paleta da retidão. Cada pincelada da sua justiça é uma promessa de que, mesmo nas noites mais escuras da existência, sua luz brilhará como farol, guiando-nos para o caminho da equidade. Ao comparar a justiça à luz, o salmista nos leva a contemplar a luminosidade que emana da presença do Senhor. É como se, ao confiarmos nossos anseios por justiça a Ele, estivéssemos erguendo nossas mãos para capturar raios de esperança que dissipam as sombras da opressão. A justiça divina, como o sol ao meio-dia, não conhece ocaso, ela permanece como uma constante, iluminando cada canto escuro da nossa jornada terrena. O direito, estabelecido como o sol que alcança o zênite, revela-se como uma força inabalável e inegável. A promessa do Senhor é como o calor que emana do sol ao meio-dia, penetrando a frieza das injustiças humanas. Ao confiarmos no divino juiz, somos envolvidos por um calor que não queima, mas restaura, uma luz que não cega, mas ilumina os caminhos da verdade. Ao entrelaçar a confiança com a justiça divina, o salmista convida-nos a lançar nossas preocupações aos pés do Senhor e a confiar que Ele fará resplandecer nossa causa como o sol que se ergue majestosamente no cenário celeste. Cada ato de fé, uma nota na sinfonia da justiça divina, ressoa como uma melodia que eleva os corações daqueles que confiam no Juiz Supremo. Que essas palavras sejam um refrão em nossas almas, uma canção que ecoa nas montanhas da desconfiança. Ao confiarmos que a justiça divina será estabelecida, nossas vidas tornam-se como pergaminhos onde a mão do Criador escreve histórias de equidade e redenção. Que a promessa do Senhor ressoe em cada desafio, como uma aurora que anuncia a chegada de um novo dia de justiça e retidão. Assim, que a luz da sua justiça nos guie através dos labirintos da vida, iluminando cada passo com a certeza de que, ao confiarmos no Senhor, Ele fará sobressair nossa causa como o sol ao meio-dia, irradiando uma justiça que transcende as sombras e perdura na eternidade do seu amor. 4. Descansa no Senhor e espera nele, não te irrites por causa do homem que próspera em seu caminho. No eco suave das palavras do Salmo 37, surge um conselho como um bálsamo para a alma cansada, e estas palavras, como notas suaves de uma melodia celeste, acalmam as tempestades da ansiedade, convidando-nos a repousar nos braços acolhedores do Altíssimo e a confiar que Ele, em sua sabedoria, guia os destinos com graça divina. Descansar no Senhor é mais do que uma pausa momentânea, é um convite para uma serenidade que se aninha nas margens da eternidade. É como se, ao nos entregarmos à tranquilidade da confiança divina, estivéssemos repousando à sombra de um cedro celestial, onde as preocupações se dissipam como a neblina diante do sol nascente. A alma, embalada pela promessa de Deus, encontra um refúgio nas asas da esperança. O salmista, como um sábio guia espiritual, adverte-nos a não nos deixarmos consumir pela inveja diante da aparente prosperidade dos ímpios. Em vez de permitir que a ira nos inunde, somos convidados a manter nossos olhos na certeza do Senhor, confiantes de que Ele, como um oleiro divino, molda os destinos de acordo com seu propósito. É uma chamada para cultivar a paciência,
como quem aguarda a flor desabrochar na estação certa. A vida, como uma tapeçaria intricada, revela-se diante de nós. No entanto, o salmista sussurra a nossa alma para não perdermos o sono diante da aparente prosperidade efêmera dos ímpios. Aqueles que confiam no Senhor são como árvores plantadas à beira de rios de águas vivas, cujas raízes penetram nas promessas divinas, permanecendo firmes diante das tempestades da vida. Ao escolher esperar no Senhor, somos convidados a dançar na trama do tempo divino. É como se cada pausa, cada demora, fosse um prelúdio para a melodia que o Criador está tecendo em nossas vidas. Nessa dança de confiança, a irritação cede lugar à serenidade, e a ansiedade se desfaz na luz da fé. Que essas palavras ecoem como um mantra suave nos corredores da nossa existência, lembrando-nos de que o Senhor é o nosso descanso, a nossa fonte de paz. Ao confiarmos nele, nossos olhos se abrem para a beleza de um propósito mais elevado, onde o sucesso temporário dos ímpios é como a névoa que se dissipa diante do sol da justiça divina. Portanto, que a confiança no Senhor seja a estrela guia nas noites escuras da incerteza. Que a espera paciente seja um testemunho silencioso da nossa fé, e que a ira diante da prosperidade momentânea dos ímpios se dissolva na certeza de que, no tempo devido, a justiça divina será revelada, e aqueles que confiam no Senhor herdarão a plenitude das suas promessas. 5. Deixa a ira, abandona o furor, não te impacientes, certamente, isso acabará mal. Nas linhas douradas do Salmo 37, ecoa um chamado suave que ressoa como uma brisa celestial estas palavras, como pétalas de um lírio divino, se abrem diante do coração, convidando-nos a soltar os fios da impaciência e do rancor, confiando que, no desfecho da jornada, a justiça divina será tecida como um manto de luz. Deixar a ira é como lançar ao vento as folhas de um outono interior, permitindo que o coração se despoje das cargas que oprimem a alma. É um convite para uma quietude que se assemelha ao lago sereno, onde as águas refletem a serenidade do céu. Ao abandonarmos o furor, nossas almas tornam-se como asas que se desprendem das amarras, elevando-se na liberdade de uma paz que transcende os tropeços do caminho. Não te impacientes, suplica o salmista, como um amigo sábio que segura nossas mãos nas horas turbulentas. É como se a paciência fosse a lente que nos permite enxergar além do imediato, vislumbrando o desdobrar das promessas divinas. No compasso sereno do tempo, as adversidades transformam-se em estações passageiras, e a impaciência cede lugar a uma confiança que aguarda o florescer da providência. Certamente, isso acabará mal, mas não no sentido de um desfecho trágico, e sim como a promessa de que o mal não prevalecerá. É como se, ao confiarmos nossas aflições ao Senhor, estivéssemos plantando sementes de esperança em solo fértil. No jardim da divina intervenção, o mal é como uma erva daninha que, por fim, será arrancada, dando espaço para a justiça brotar como uma flor rara. Essas palavras, como uma sinfonia divina, ressoam no íntimo da alma, lembrando-nos de que a ira e a impaciência são sombras que se dissipam na luz da fé. Deixar a ira é permitir que a misericórdia de Deus inunde nossos corações, suavizando as arestas da amargura. É como se, ao escolhermos a trilha da serenidade, estivéssemos desbravando caminhos onde a paz é a paisagem que se desenha no horizonte. Portanto, que essas palavras ecoem como um mantra nos corações aflitos, inspirando-nos a soltar as âncoras da ira e a confiar que, no concerto divino, todas as notas dissonantes serão harmonizadas. Que a paciência seja nosso escudo, e a serenidade, nosso manto, enquanto aguardamos, com fé, o desfecho que a mão divina tece para aqueles que confiam no Senhor. 6. Porque os malfeitores serão exterminados, mas os que esperam no Senhor possuirão a terra. Nas páginas de ouro do Salmo 37, uma promessa resplandece como o sol que acaricia o horizonte. Estas palavras, como fachos de luz divina, iluminam a jornada daqueles que, apesar das sombras momentâneas, ancoram sua esperança no Senhor. Os malfeitores, como sombras fugazes, serão exterminados pela luz inextinguível da justiça divina. Esta é a promessa que se ergue como um estandarte sobre os corações que confiam no Altíssimo. Ao olharmos para o horizonte da eternidade, percebemos que o mal, como a noite que precede o amanhecer, não tem poder de subjugar a luz que se avizinha. A posse da terra, proclamada como herança dos que esperam no Senhor, é mais do que uma promessa territorial, é uma promessa de plenitude. Possuir a terra, sob o olhar benevolente do Criador, é como herdar jardins de bênçãos e rios de prosperidade.
É como se, ao esperarmos nele, estivéssemos plantando sementes nos campos da providência divina, onde o fruto da fidelidade floresce em cores de paz e contentamento. Aqueles que esperam no Senhor são como árvores plantadas à margem de rios de águas vivas, cujas raízes se estendem profundamente nas promessas divinas. Enquanto as tempestades da vida podem balançar os galhos, a esperança enraizada na fé é como um alicerce sólido que não pode ser abalado. Possuir a terra, então, é dançar na sinfonia da confiança, onde cada passo é uma afirmação de que, no devido tempo, a promessa será cumprida. As aparências temporárias dos malfeitores desvanecem-se diante da promessa eterna do Senhor. É como se a tela da existência fosse pintada pelas mãos divinas, revelando que, no quadro final, os traços do mal serão apagados, e a justiça brilhará como uma obra-prima celestial. As dores do presente, para aqueles que esperam no Senhor, transformam-se em alegria eterna. Que estas palavras ressoem como uma melodia de esperança nos corações inquietos. Ao enfrentarmos as sombras dos malfeitores, que possamos lembrar que a promessa divina é uma luz que guia nossos passos. Que a certeza de possuir a terra, como herança dos que esperam no Senhor, seja como um farol que ilumina os dias escuros, inspirando-nos a confiar que a justiça divina é a verdadeira herança daqueles que depositam sua esperança no Altíssimo. 7. Mas os mansos herdarão a terra e se deleitarão na abundância de paz. No poema divino do Salmo 37, as últimas notas ressoam como uma sinfonia celestial que culmina em esperança. Estas palavras, como pétalas de lírios que se abrem ao amanhecer, revelam a conclusão de um cântico de confiança, prometendo que os corações humildes e confiantes herdarão não apenas a terra, mas também a plenitude de paz. Os mansos, como lírios que se inclinam suavemente ao vento, são aqueles que caminham com humildade diante do Senhor. Herdar a terra, para os mansos, é mais do que uma conquista territorial, é receber um dom que transcende fronteiras físicas. É como se, ao serem coroados como herdeiros divinos, esses corações gentis e confiantes entrassem em um jardim onde a abundância de paz floresce em cores suaves. A promessa de deleitar-se na abundância de paz é como perfume de flores raras que enche os sentidos. É uma promessa de que, ao confiarmos no Senhor com corações dóceis, seremos envolvidos por uma paz que excede todo entendimento. Nos campos da divina promessa, a paz não é apenas a ausência de conflito, mas a presença serena da presença divina que acalma as tempestades da alma. Este Salmo 37, como uma poesia entrelaçada com o divino, é uma expressão de confiança nas asas da bondade de Deus. Cada verso é como uma oração entoada pelos justos, uma melodia que ecoa nas câmaras mais íntimas da alma. Ao confiarem no Senhor, esses versos proclamam que Ele, como um pastor amoroso, cuidará dos seus, guiando-os por pastos de graça e paz. A confiança na bondade divina é como um farol que brilha nas noites escuras da incerteza. É um fio de luz que guia os passos, mesmo quando a escuridão ameaça envolver. Ao confiar no Senhor, os corações encontram um refúgio nas promessas que transcendem as limitações do tempo, como se cada palavra fosse uma âncora lançada nas águas profundas do amor eterno. Que, ao entoarmos as palavras deste salmo, nossas almas se elevem como pássaros que voam na confiança da brisa divina. Que a promessa de paz e herança abençoada seja uma canção que embale nossos dias, recordando-nos de que, na simplicidade da confiança, encontramos a verdadeira riqueza. Que, como aqueles que são mansos diante do Senhor, possamos herdar não apenas a terra, mas os tesouros eternos de paz que fluem do coração do Criador. Aqueles que se embalaram na melodia sagrada do Salmo 37, convido-os a compartilhar este vídeo como quem compartilha a luz de uma estrela cadente. Que cada palavra entoada tenha sido como um suave sussurro divino para os seus corações, inspirando confiança nas promessas do Senhor. Se este salmo tocou as fibras mais profundas da sua alma, como as ondas que abraçam a praia, deixe seu like, como uma expressão de amor e gratidão pela poesia divina que permeia cada verso. E, permita que seus comentários sejam como pétalas de flores que desabrocham nos jardins da comunhão. Compartilhe suas reflexões, suas esperanças, pois neste espaço virtual, somos como uma comunidade que se reúne à sombra da graça. Que a luz da confiança no Senhor resplandeça em cada compartilhamento, como uma chama que ilumina os caminhos dos que buscam a verdade. Que o like seja um aceno de concordância, e os comentários, uma troca de abraços espirituais.
Agradeço por se juntarem a este momento de contemplação e fé. Que a poesia divina do Salmo 37 continue a ecoar em seus corações, guiando-os na jornada da esperança. Compartilhe, like, e que os comentários sejam como estrelas que pontilham o firmamento deste espaço virtual. Até a próxima, onde a luz da divina promessa nos encontra novamente. Paz e bênçãos a todos.